Salve, salve, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu estarei jogando aí Rally Flui, acho que é assim que se pronuncia o jogo. Mas qualquer coisa eu estarei deixando aí o nome do jogo no título aí do vídeo, né? Mas vamos começar aqui, só esperar o anúncio. Lembrando aí também que a gente tem um grupo lá do Telegram, onde a gente grava e onde a gente fala sobre jogos, né? Jogos aí em geral, jogos antigos e etc. Logo começando. Então é como eu havia dito, começando aqui o vídeo. E tem muito anúncio esse jogo. Isso aí já não é uns pontos bons, né? O jogo é de rally, então eu acho que a gente tem que. Exato, a gente tem que ir na estrada de terra. É, eu tava certo, então a gente tem que ir aqui na estrada de terra. Fazer o rally, né? E engraçado que esse jogo aí é muito realista, um pouco. Tipo, digamos que, pros jogos atuais que tem agora, ele tá com um gráfico aí bom até. Tipo, claro que não é aquele gráfico exorbitante de bom, né? Mas não, esse gráfico aqui tá ótimo até. Um dos pontos negativos aqui que ele tem muito anúncio, né? Então, caso você for jogar aí, ele tem bastante anúncio. Eu posso escolher um carro. Vejamos aqui. Na isso aqui, eu acho que esse aqui compensa, hein? Isso aqui é bonito também. Meu Deus, tem muita categoria. Vou comprar esse aqui mesmo. Esse aqui está perfeito pro nosso rally, né? Tem aí as qualidades boas. Ótima escolha. Agora você pode personalizar seu carro. Aqui estão algumas fichas para começar. É bem pouco, né? Mas aí, tranquilo. Tá, corrida. Tutorial, agora a gente vai num treinamento. Então agora a gente vai segundo circuito. Pode ser este mesmo, tranquilo. Duplo, corrida de créditos, melhoria, corrida máxima. Melhoria máxima, né? Tudo já de uma vez, né? Já pra gente testar o máximo que a gente tem aqui, né? Pro jogo que o jogo oferece. Vamos ver se eu vou ser bom aí na boleia do carro. Esse carro aqui já é bem mais tranquilo aí. Ah, não sabia que tinha colisão. Ó, não sabia também que dava pra fazer drift no rally, né? Isso aí é incrível. Jogos novos aí da Play Store estão degenerando aí muitas coisas boas, viu? Eita, olha. Ó, tô pegando o jeito. Beleza. Eita, quase. Eita. Bati.
Ó, o nome do jogo aqui tá na placa Rally Flui. Flui, sei lá como que se descreve. Mas melhor circuito em 42 segundos, ponto 4. Bom, tá ótimo, né? Próximo. E ganhei aqui uns bônus. Muito bom aí. Gostei desse jogo aí. Rally Freely. Não sei como pronuncia. Devo estar provavelmente errado, mas. Acabou meu ouro. Corrida, vamos aqui. Campo Verdes, próximo. Como isso aqui vai? Primeiro, segundo, terceiro. Ah, isso aqui vai ser literalmente uma corrida, né? Será que eu consigo ganhar aí dos outros? Posso tentar também fazer drift, né? Porque vai me ajudar bastante. Eita. Eita. Deu muito certo, não. Tá bom. Nossa, eu não sabia que a árvore tinha colisão. Eita! Nossa! Cheguei em primeiro ainda. Fui o último, ultrapassei todos. Só que são. É, eu acho que são. Não são jogadores, deve ser aí, provavelmente. Como que pode dizer? São robôs, né? Bots aí, jogando aí. Que é o inicial do jogo, né? Então, provavelmente deve ser um desses bots aí. Jogar aqui mais uma. Corrida, beleza. Graças a isso aqui mesmo que a gente só tá testando o jogo, né? Pra ver se ele é bom de fato. Já aqui são as tabelas, né? Que se eu ficar em primeiro lugar, eu ganho 5 desse aí, 500, né? Que é muito bom. Meu carro aqui. Começa ativando nitro. Tá bom, perfeito. Ultrapassei. Ai, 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 ai. E ganhei em primeiro lugar. Muito bom aí. Eu tô realmente gostando aí o jogo de rally, né? Bem interessante, dá pra gente fazer drift aqui, que é uma modalidade aí esportiva muito interessante aí. Posso melhorar aqui o meu carro, né? Beleza, não tem mais então. Corrida alpina. Vamos ver aqui essa corrida. Pode dar isso aqui mesmo, que eu só. Não, ele só tá testando aqui o jogo, né? Então, tanto faz. Ah, e a corrida é de neve, né? Então, muito interessante isso aqui. O sistema de neve. Ixi, fiquei pra trás. Calma aí que eu tava vendo um negócio ali. Acabei lerdeando aqui e acabei perdendo. Nossa, muito escorregadio.
Nossa. Aqui faz muito drift. Meu Deus do céu. Tá, tô em primeiro lugar. Vira o carro, beleza. Tranquilo. E cheguei em primeiro lugar. E mas são CPUs aqui, então são aí. Digamos que bots aí jogando aí nos outros os carros, né? Mas mesmo assim aí é bom, né? Beleza, próximo aqui os bônus que eu ganhei, né? Posição, negócio ali e etc. Tá bom, agora a gente vai em uma corrida no deserto, né? Isso aqui não precisa não, só esse aqui, esse aqui. Aqui a tabela, né, de posição, primeiro, segundo e terceiro. Começando aqui, agora a gente vai acelerar o carro. Ai, me rodaram. Tô chegando já. Tá. E finalizei aqui. Nossa, diferença, hein? Uma diferença bem, não digamos assim que foi uma diferença grande aqui, né? Quase todo mundo chegou aí a tempo. Então tá, agora a gente vai mais uma corrida aqui, né? Agora é uma ilha tropical, né? É, aqui são as tabelas, né? Da corrida. Beleza, agora a gente vai numa ilha tropical. Beleza.
Beleza, estamos aí em terceiro lugar já. E chegamos em primeiro. E completamos aí a corrida com sucesso. Primeiro lugar, Ilha Tropical, né? Uma ilha tropical, né? Itens desbloqueados. Aqui é a ilha, né? Aqui são os bônus que eu ganhei da corrida. Beleza. Mas bom, esse aí foi o vídeo de Rally Through. Acho que é assim que se pronuncia. Provavelmente deve estar errado. Mas o nome vai estar no título do vídeo, né? Mas bom, esse aí foi o vídeo. Deixe seu like aí, se inscreva no canal. Lembrando que o grupo do Telegram vai estar na descrição aí do vídeo, onde a gente fala sobre jogos, né? Valeu, é nóis, falou!